Oi, amigas, aparecendo aqui toda suada, porque eu tô fazendo uma geral aqui em casa, uma faxina. Faz dias que eu tava sem produto de limpeza, porque eu tava sem money. Então, assim, se vocês disserem assim, mas que banheiro sujo, que casa suja, eu tava realmente sem dinheiro. Aqui em casa eu tava sem nada, gente. Eu vou falar assim a verdade pra vocês, porque aqui a gente é realista, né? Aqui em casa eu tava sem produto nenhum de limpeza. Eu acho que a única coisa que tava tendo aqui era sabão em barra. Só sabão em barra. Mas, assim, de resto, não tava tendo sabão em pó, sabão líquido, não tava tendo nada. Então, eu recebi um dinheirinho aí, já fui lá no supermercado, comprei algumas coisas e agora eu tô fazendo uma geral. O meu banheiro tava, assim, de fazer vergonha. Mas eu não podia, né, tirar da onde eu não tinha pra comprar produto de limpeza. Então, o que eu falei? Vou deixar o meu banheiro esperar mais um pouquinho. E aí, quando eu tiver podendo comprar os meus produtinhos de limpeza, porque vocês podem reparar aí, faz tempo que eu não faço compras do mês, né? Porque realmente, no momento, a gente não tá podendo ir no mercado fazer compras do mês. Então, eu vou assim, pego e faço compra de reposição normalmente. E esse vídeo aqui, eu decidi fazer ele tipo um vídeo de ASMR, tipo aqueles vídeos que sai só o barulho da pessoa limpando, fazendo, porque eu acho que vai ser mais satisfatório. Só que eu queria fazer ele bem mais detalhado, mas não vai dar de eu fazer bem mais detalhado, porque é domingo. Já é domingo, né? E domingo eu tô fazendo assim as coisas rápido, por quê? Porque o pessoal aqui no domingo gosta de ouvir música. Então, eu não posso me dar o luxo de fazer devagar e já colocarem o som e estragarem com o meu vídeo todo, né? Enfim, é isso. Eu quero que vocês deixem muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Comenta aqui embaixo de onde é que vocês são, qual o horário que vocês estão assistindo esse vídeo. E se vocês estão gostando desse tipo de formato de vídeo, pra mim trazer mais vídeos assim pra vocês, tá bom? Não esquece de hypar o vídeo, pelo amor de Deus, não esquece de hypar o vídeo. Bora lá continuar com a nossa faxina. Agora a gente vai limpar essa geladeira que já tá bastante tempo. Eu acho que já faz mês que eu não limpo essa geladeira. Eu só descongelo ela. Inclusive tem até um prato aqui dentro que faz dias que é pra me tirar. Faz mês que eu não limpo mesmo. Dá aquela limpada, sabe? Aquela limpada de esfregar. Eu acho que já faz alguns meses. Acho que faz uns 2 meses. Eu só descongelo e pronto. Então hoje eu vou tirar tudo de dentro dela e vou já dar uma geral aqui. Tirei tudo de dentro da geladeira e agora eu vou tirar essas coisinhas aqui que eu vou lavar lá fora, porque não cabe aqui. Parecia que não tava suja, né? Mas olha isso aqui, tá imunda. Vou lavar ela, deixar bem limpinha e aí colocar tudo de volta. Tá assim por enquanto. Eu vou tirar essas coisas aqui, ó. Vou lavar lá na pia lá de fora e depois eu vou lavar por dentro dela pra poder ficar assim, ó, bem tchutchuca, sabe? É isso, bora.
bonitinho. A geladeira tá limpa, ó, limpíssima. Nem parece aquela geladeira que eu mostrei pra vocês, né? Agora a gente vai colocar tudo dentro da geladeira e pronto. Mas aqui já tá no ponto. Tava com saudade de uma limpeza assim. Mas eu tinha esquecido que limpar a geladeira cansa tanto. Tô morta, viu, gente, cansada. Tô cansadérrima. Tinha esquecido que limpar a geladeira cansa tanto. Aqui não deu tempo de descongelar, ó. Vai ficar assim mesmo, porque eu tô querendo tomar um banho e me limpar. E deixar o resto da faxina para outro dia, mas hoje eu fiz o que eu pude. Lavei banheiro, limpei geladeira, lavei roupa, fiz tanta coisa hoje. É isso, meus amores. Se vocês quiserem aprender a fazer vlogs que nem esse, é só entrar em contato com o nosso e-mail. Vou deixar também o meu Instagram, se vocês não conseguirem enviar mensagem lá no meu e-mail, vai lá no meu Instagram, tá bom? Manda mensagem lá no meu direct. É isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada por assistir. Um beijo e até o nosso próximo vídeo do canal. Tchau!